Bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Tudo bom? Tudo bem com você? Beleza, você? Maravilha, joia. Graças a Deus. Cadê a nossa baiana? Tá aí. Tá aí? Tá. Escondida? Tá botando o turbante. Tudo bem? Ah, é? Vamos lá, eu vou entrar pra encher o saco dela. Fica à vontade. Zulu tá contente. Mas hoje não tem carne. Hoje não tem carne não, viu, Zulu? Era que a gente vai virar vaca. Hoje vai virar vaca. Bom dia, baiana. Bom dia, Chico. Baiana, o povo está pedindo você de volta. Você não pode ficar tanto tempo longe. Não pode, né? O povo está reclamando. Nós. 15 dias sem vídeo. Quem é culpado? O Chico, gente. Não, é você que fica cuidando de neto. Não sou eu, não. Mas o Chico foi para a roça, gente. Nem vem, nem vem. Olha. Voltamos. Voltamos. Estamos de volta. Estamos de volta. Palmas para a Alexandrina. Hoje vai ter palma. Hoje vai ter palma. Vai ter caruru de palma. Caruru de palma. Hoje vai ser Bahia total. Hoje vai. Sabe por quê? Nós vamos fazer o caruru de palma e vamos fazer o tempero baiano. Nossa, que da hora! Eu vou ensinar você a fazer tempero baiano. Você acredita, Alexandrina? Como é que pode? Ô, Valdomiro, segura a cama pra nós dar um abraço. Vamos, Alexandrina. Voltamos. Voltamos, gente. Olha ela aqui, a baiana. A única. Inigualável. Ô, moçadinha. Estão sentindo falta do seu também, viu, Valdomiro? Eles estão querendo receita sua, porque as suas receitas tá bombando também, viu? É mesmo? Aquela costela lá tá que tá. É mesmo? Tá. E o talicouve, a palavra do talicouve? Também, também. É. Mas o negócio de carne, o povo gosta de carne. É, o povo meio carnívoro. É igual vocês, né? Eu gosto, mas nem tanto, né? Gosto. Mas não pra comer tonelada. Sei. Amanhã vai ter carne, né? Amanhã vai ter carne. Tô bolando uma na ideia, né? Legal. Ô, dois, vamos buscar as coisas lá no carro, então? Cadê a Adriana? Então, a Adriana... A Adriana vai ter uma coisa interessante, porque a perna dela inchou, ela ia vir hoje, né? Mas a perna dela não tá muito boa, eu falei assim, não, é melhor você não ir, porque senão ela vai forçar, depois fica com aquela cara querendo ir embora, não sei o quê. Sabe como que é? Igual criança, quando faz birra. Eu não me engano. Então eu achei melhor ela não vir. Só que aí você vai dar um remédio pra ela que você tem aí. A casa tá caindo não, já? A casa tá caindo. Gente, a casa da Alexandrina tá caindo. Gente, Deus é mais. Deu uma casa nova pra ela. Gente, olha que teto lindo. Então é o sebo de carneiro. Aí no fim do vídeo você vai dar esse sebo de carneiro um pouquinho e vai explicar como é que usa para as pessoas ficarem sabendo, tá bom? Tá bom. Vamos lá buscar no carro as coisas? Vamos lá. Vamos lá, deixa eu tampar meu batom. Acho que vai precisar de homem também. Ah, é? Homem? É. Rodomiro! Tudo pronto, Alexandrina? Tudo. Então vamos... Oi. Vamos lá. Tudo pronto, peraí, vamos lá. Rodomiro, me dê essa bacia verde aí, por favor. Ué? Galinha? Nossa, eu escutei barulho de galinha. Então, você quer que explique? Lógico que eu quero que explique. Vamos lá. Sempre tem que explicar. Sempre tem que explicar. Então, vamos lá. Qual que é a história desse caruru de palma? A história desse caruru de palma é que a gente fazia lá na Bahia para comer. Então, a gente resolveu fazer aqui em São José. Também. A gente e o Chico, né? A gente e o Chico, né? Porque... Não, porque essa palma, ela é uma palma que dá ração para gado, mas ela também é comestível. Sim. E o sinal diz que o caruru fica gostoso, mas a Alexandrina... Mas você já fez lá? Eu já fiz, na Bahia já. Mas peraí, por sinal fica gostoso, mas... Fica gostoso. Mas... É, a Alexandrina não gosta muito mas eu vou fazer porque... O Chico pediu. Porque por você queria fazer as receitas da Ana Maria, do Edu Guedes, da revista, não sei da onde. Só que ela dá um pouquinho de trabalho. Ah, é? Pra tirar os espinhos? Porque tem que tirar esses espinhos aqui. Mas, Alexandrina, eu tenho uma dúvida, assim, por exemplo... Não vai comer com espinho, sua dúvida. Não, minha dúvida não vai querer com espinho, não. Eu sou espinhoso, mas a minha dúvida não vai querer comer com espinho. Sim, diga. É o seguinte, caruru, você já faz caruru pra Cosme e Damião, Eu já faço pra Cosme e Damião, Então, mas o Aí, caruru é com quiabo. É com quiabo. É, e aí tem uma planta aqui em São Paulo que chama caruru. É, esse daí eu nunca fiz. Então, mas o que que quer dizer caruru, então? Você sabe? Caruru eu sei que é uma comida que é de São Cosme. Sei. Mas então, será que caruru não é uma comida que você faz um refogadão com uma coisa meio cheia de baba? É, isso mesmo. Porque isso tem baba. Isso aqui tem muita baba. E o quiabo também tem baba. O quiabo tem baba. Eu tô querendo entender o que que é um caruru. Então, o caruru, que eu sei, é uma comida de São Cosme. Agora, isso aqui é a invenção nossa. Isso aqui é a invenção da... Não, mas eu já vi também várias pessoas fazendo isso aqui pra comer. Mas onde? Na Bahia ou aqui? Na Bahia e aqui também. Aham. Uhum. Aqui. Então, mas quando vocês faziam isso? Quando não tinha outra coisa? Não, a avó das meninas gostava disso aqui. Ah, ela gostava de comer isso? Ela gostava disso aqui, é. Então tem que tirar não só os espinhos, mas os olhos e todos. É, né? esses espinhozinhos aqui, ó, tem que tirar tudo. É, o lugar que nasce o espinho também tira. E de manhã, só que lá na Bahia, ela não fazia dessa velhinha, dessa aqui não. Ela fazia quando tava bem molinha. Ah, e nós não achamos molinha. Nós não achamos. Então nós vamos fazer com essa mesmo. Nós vamos fazer com essa daqui. E aí, assim, o que que é? Refoga os temperos e joga isso dentro? Refoga os temperos e joga isso aqui dentro. Não tem mistério esse negócio. Não, não tem, não tem. Mas precisa tirar essa casca também, não precisa? Não, só essa aqui, ó. Ah, é só o olho que tira? Só esses olhos aqui, ó, que eu tô tirando. Ah, porque eu tô achando que essa casca, ela vai ser fibrenta também. Não, não vai ser, não. Ela vai cozinhar. Ó, ó. Tá vendo como que é? Não, mostra aí. Olha a casca. Aqui se tirar a casca, só vai ficar baba. Agora, você já comeu isso aí cru, Alexandrina? Eu não. Mas você nunca teve curiosidade de experimentar? Eu não. Ah, pelo amor de Deus, Alexandrina. Você já comeu isso aqui cru? Eu vou comer agora. Sério? Mas deixa eu tirar os espinhos. Lógico que eu vou deixar você tirar os espinhos. Você não tem língua de vaca, não. Não tenho. Língua de vaca tem no quintal ali. Eu tenho língua de abelha. Pois é, que a vaca come isso aqui com esses espinhos. A vaca come com espinho? Come com tudo. Você aqui. Você tá brincando. Do jeito que tá aqui, olha, a vaca come. É, você joga isso aí pra ela? Joga, é. Você joga no coxo, assim? No coxo. E às vezes, se da gente lá na Bahia, não podia deixar a porteira aberta que elas iam... Elas entravam e roubavam a palma. Ah, é? Então ela gosta muito. Ela gosta muito, muito. Isso aqui lá na Bahia a gente dava tempo de seca. Tá. É, come ovelha, também come isso aqui. Uhum. Não só a vaca, como as ovelhas também come isso aqui. Quem mais que come? Gente, ovelha, vaca. Gente, ovelha, vaca. Cabra, claro que come, né? Porque cabra come tudo, né? Tudo, tudo. É. E ela também tem uma fruta que é uma delícia. Como é que você chama essa fruta? A gente chama de fruta de palma. Fruta de palma. É, mas aqui não, aqui chama de fruta... Figo da Índia. Fígado da Índia. Fígado da Índia. E é gostosa essa fruta, né? E é muito gostosa e muito cara também, né? É. Muito cara. Isso aí perde na roça, essa coisa. Então, na roça da gente, pedia isso aqui. É. Enquanto aqui a gente vai comprar, às vezes, 10. A última vez que eu comprei, uma só era 10 reais, credo. Você comprou? Comprei porque eu tava com vontade de comer. O figo da Índia. O figo da Índia. Você queria lembrar lá do... Eu queria lembrar. Trás, não, né? E tava muito bonito. Nossa, e eu fiquei de água na boca quando eu vi aquele trem, só que é difícil. E aí, desagou? Nossa, agora desagou. Não, se eu achar ainda como, assim. Ah. Mas só que ela é difícil. Só no Walmart vende, às vezes vende, mas é muito dinheiro. É muito caro, né? Santo anjo do Senhor. Uhum. Mas também deve ser que até chegar aqui... Por isso que é caro, né? Não, mas não vem da Bahia, isso aqui dá aqui também, fia. Ah, sabe por que é caro? Porque ninguém vende, ninguém planta, então assim eles botam o preço, aí os doidos igual você paga, né? Ah. Não tem dinheiro pra outras coisas, mas compra isso. É que nem aqueles caras que não tem dinheiro pra nada, mas pra cigarro tem, né? Não! Opa, opa! Tem um bicho latino ali embaixo. Não, olha, sim, quando eu vi essa fruta lá no coisa, eu fiquei com tanta vontade de comer que eu deixei de comprar outra coisa que precisava. Não falei? Não falei? Eu acertei então, né? Eu digo assim, não, gente, eu não vou resistir a essa fruta. Faz muitos anos que eu não como, faz muitos anos que eu não via. É, mas tem hora que a gente tem que se dar o direito, se dar o luxo, né? Não é? Ah, eu... Eu já sou pobre mesmo, não vou enriquecer. Por causa de um fígado ainda mais, ó. É. Importante que eu comi, ainda dividi com as meninas, você acredita? Porque elas tinham lembrança. Porque lá também, elas tinham lembrança e lá elas tinham de monte. Nossa. Aí devia ser igual goiaba aqui, né? Lá tinha de monte. Mas só dá numa época, né? Não dá o ano inteiro. Não, não dá o ano inteiro. A avó delas ia de manhã cedo, levantava cedo, o pai delas também levantava cedo para tirar a fruta, aquela baciona de fruta. Sim. Quando as meninas levantavam, já tava tudo descascadinho. Ai, que delícia, gente! Descascadinha é outra coisa. Só que isso aqui tem que ter um monte de cuidado assim quando você vai comer a fruta, porque o espinho às vezes gruda na língua. Sim, aí é melhor você perceber ele na língua do que na garganta, né? Pois é. Aí ela já levantava cedo, a avó das meninas, levantava cedo e tirava aquela baciona para descascar. Quando as meninas levantavam, tava lá. Olha que vó maravilhosa. Isso é uma avó, hein? Isso Quer dizer, isso aqui é vó, né? Vó é assim. Isso aqui é vó. Isso aqui é vó. E eu vou comer cru isso aí, que eu quero já já experimentar, Alexandrina. Nossa, Chico, como que você vai comer isso aqui cru? Não, eu vou ter a curiosidade, porque eu vou experimentar. Você não aguenta, né? Eu quero ver. Você não vai ficar pra trás. Não. Eu quero experimentar também, que eu vou virar uma vaca. Ai, aqui, ó. Agora aqui já tirei tudo, ó. Já dá? Já dá. Pedacinho. Calma aqui. Deixa eu lavar ela. Preciso lavar minha mão também. Deixa eu lavar minha mão, porque eu peguei no Zulu. Olha depois dela tirar dos espinhos. Fica até interessante. Vamos lá. Você quer? Não, metade pra você, metade pra mim, peraí. Eu não vou comer sozinho. É muita coisa. Aí, esse pedacinho. Toma, Chico, deixa eu ver. Deixa eu ver se não tem espinho aqui. O baiano é meio doida. Não é ruim, não. Não é? Dá pra comer. A Alexandrina não gostou da experiência de ser vaca por alguns segundos. Não. A Alexandrina não nasceu pra ser vaca. Eu tô comendo e achando bom. Ai, Chico, não sei. Ele é azedinho. É, mas é muito visgo. Gente, eu acho que eu dava pra vaca, viu? A abelha que virou vaca. A abelha aqui tá virando vaca, Valdomiro. Mas, Alexandrina, eu vou te falar um negócio. A casca não dá pra mastigar, filha. Aqui é pra casa, que eu sei muito. Olha lá, Valdomiro. O povo... Vai que eu gosto, já sai de quatro patas aqui. Vou dizer que a gente são doidos. Eles já sabem, não precisa dizer nada. Eles já conhecem nós. Alexandrina, o povo quer que você vá lá para São Francisco para ir na cozinha da Dona Cida. Sabe a Dona Cida do trailer? Sei. Eles querem que vocês fiquem juntas lá, eu não sei o que vai dar. Mas ela vai deixar? É pra você saber se ela vai deixar. Pois é, foi o que eu pensei. Vamos ver se as duas estão de acordo. Porque as duas são espaçosas, né? Não pelo tamanho, mas assim, pelas vontades, né? As duas gostam de espaço. Não, eu não importo, eu vou. Você vai, né? Eu vou, nossa. Então, porque eu na cozinha dela, ela botou eu pra trabalhar. Eu cortei o frango. Ah, é? Eu fiz uma comida lá e tal. Que comida que você fez lá, menino? Charutinho de capeba. Nunca vi. O que é capeba? O capeba é uma planta do mato, pariparoba. É uma folha mole, redonda. Danoso, que eu não sei nem o que é. Não sabe. Quando você for lá, eu vou mostrar tudo pra você. Chico Abelha vai ensinar a Alexandrina umas coisas também que ela não sabe. É carapeba? Capeba. Capeba. É mato mesmo, sabe? Dá dentro da floresta. Mas é pra ir que dia? Ué, no dia que você sai de férias, filha, porque você... Ah, tá. Você que arrumou esse compromisso de ter filho, de ter neto, e aí não pode sair. Eu tive filho depois de velho. É, então. E Chico Abelha foi mais esperto. Ele não teve, não. Foi ficar bem livre. Depois de velho eu arrumei filho. Não, mas eu vou ficar um mês sem filho. Um mês sem filho? É, acho que é um mês. E nesse um mês a gente vai rezar pra arrumar a creche. Ai, Jesus, tomara. Aí a gente fica mais livre. Oh, Deus. O Murilo tá lindo na creche, né? É, ele mudou já. Nossa, olha que cara mais linda. Olha a carinha dele. Ah, isso aí é a foto dele? Olha. Nossa, peraí. Vamos lá. Olha a carinha dele. Ah, é, já parece gente grande. Já. Né? Ah, que legal. Aqui foi quando foi tirar a foto. O documento dele. O documento. Não, mas aí eu fico assim, olhando os dentinhos dele, gavando, assim, olha. A carinha dele. É muito lindo, meu netinho, olha. É, ele parece um pouco o Naldinho, né? Parece. Mas parece muito com a Alexandrina também. Não, e o sorriso dele, assim. É. Dele não, é seu, né? É, o sorriso dele. A moça falava, fecha a boca, Murilo. E aí que ele vai ganhar os dentes, assim. Ai, meu Deus do céu. Tô morrendo de saudade dele. Ai, meu Deus. Mas a palma fica bonita, Alexandrina. Fica bonita. Só fica, que eu acho que vai ter que tirar essas partes aí. É, viu? Ela novinha, a gente pegava ela lá novinha pra fazer. As novinhas tem espinho também? Tem, mas é molinha assim. É mais fácil de tirar. É mais fácil de tirar. Mas tira. Alexandrina, eu tô achando que esse negócio vai ficar gostoso, viu? Eu tô achando também. Eu posso dar palpite, mas? Pode. Eu vou deixar. Bom, você vai ter que tirar essa casca, porque se você mastigar a casca, você vai ver que ela é dura. Sério? Vai ter que tirar toda essa casca? Vai. Você vai ver. Santo anjo do Senhor. Então, não, eu acho assim, refoga bem os temperos, bota bastante tempero, que isso aí vai ficar uma delícia. Nossa, vai. Isso aqui vai. Não vai ficar ruim, não. Não vai. Não vai. A comida só é ruim quando a cozinheira não sabe fazer. É, né? Mas essa cozinheira aqui não tem esse, não sofre desse mal, né? De não saber. Pensou? Como que a vaca, a língua de vaca é um negócio sério. Como é que ela consegue cortar? Pois é. Com esse... Mas a língua de vaca é meio uma lixa, não é? É uma lixa, deve ser. Você passa a mão assim, ela é meio áspera. É uma lixa. Agora, o estômago dela também tem que ser, né? Porque pra não grudar os espinhos lá dentro, nossa, deve ter um ácido lascado ali que dissolve esses espinhos. Porque senão ia furando as tripas pelo caminho afora, né? É. Isso aí alguém pode responder. De certo, algum veterinário vai assistir o vídeo e explicar como que a vaca come esses espinhos e não passa mal, né? É. Você já pensou? Eu quero experimentar dessa aí também pra ver se a casca é dura. Essa... Aí eu te digo já se vai precisar ou não. Ah, tá. Essa daqui não. Essa daqui a casca tá molinha. Tem outra dessa daqui que é mais dura, que chama orelha donça. Orelha donça? É. Já gostei desse nome. Orelha donça. É mais dura? Ela é redondinha. Uhum. É, bem redondinha. Nossa, que nome. Lá em casa tinha todo tipo de palma. Tinha outros tipos? Tinha. Mas por que tinha vários tipos? Porque cada uma dava uma época do ano? Não, porque o pai das meninas, ele tinha mania de plantar palma. Porque palma é só enfiar no chão que nasce, né? É, mas tem que ter um... Ele fazia assim, a filhinha do vão dela, assim. Uhum. A filhinha. Pra ficar a roça bonita, tem que plantar assim, as filhinhas. Ah, porque daí ficava tipo seca. Pode ficar aí, Lulinha. Ficava tipo seca, né? É. Ah, tá. E mesmo quando a gente fosse passar por dentro dela, ele ficava bravo quando... Ele ficava muito bravo quando a menina quebrava. Quebrava, né? É. Mas é lógico, porque é comida, né? E... Então, ele ficava muito bravo. E é seca também, né? É. Se bem que é seca pra quem? Porque... Vaca, carneiro, come. Não, mas é porque isso aqui também ele plantava muito, porque na falta de água, isso aqui era a água das ovelhas. E quando acabava a água, aí... Bebia isso aí, né? Comia isso aqui. Comia isso aí pra saciar a sede, né? Ô, Alexandrina, me dá um pedaço dessa aqui, porque eu quero ver se precisa tirar a casca. Olha, Valdomiro, eu chego comendo palma. Ah, o Valdomiro vai comer também, você vai ver. Come pra você ver, Valdomiro. Olha, aqui, ó, eu comi, aqui. Eu não engoli. Essa aí acho que não precisa tirar, não. Eu não engoli, Valdomiro. Não é comível isso, Valdomiro? É até azedinho. Não dá pra comer? Cara, é gostoso, cara. Não é ruim. Que gostoso. Não sei porque a Alexandrina não gostou. Isso aqui é com limãozinho, sal e alho. É, é um aperitivo. Isso. Sal e alho. É verdade. Jogar mais um pouquinho de limão aqui, isso desce redondo. Desce redondo, é. Que não desce nem comprido na minha garganta, muito mais redondo. Não, Alexandrina, tu tá muito fresca, viu? Tu devia ter nascido madame. Sim. É. Bem que eu tentei. Você bem que tentou, né? Fez um estágio da dona Sinhá, mas não passou, né? Não passei. É gostoso, né? Nem que eu tentei, é gostoso, mas não passei, cara. Gente. Valdomiro, ó, dá pra você plantar, ó. Planta essa aqui já, ó. Essa daqui, ó. É, essa aqui, ó. Já planta aí. Sério, planta aí num canto. Planta isso aí lá, é no forte. Canto, eu vou plantar isso aqui. Isso aí é essa forte. Dali, ó. Mas pra você plantar, ó, não é assim que planta. Não? É assim. Ela tem que estar assim. Assim como? Eu não entendi. Assim, ó, virada assim. Não é assim. Se você planta assim, quando a água bate, ela apodrece. Não tô entendendo. Aí você pega na cova, não pode na cova assim. Você tem que plantar ela assim, ó, de comprido. Mas eu não vi a diferença, Alexandrina. Se eu abro a cova assim, eu tenho que plantar ela assim. Ela assim, o comprido. Ah, entendi. Entendeu? Ah, tá. Você não pode ser o contrário da cova. Não, não. Você, assim, ó. Tem que ser o comprido. Que é porque se a água bate, aqui desce. E se a água bate aqui, vai acumular e ela apodrece o pé dela embaixo. Então, Alexandrina, nós vamos descer lá. Deixa e você vai plantar, que eu quero ver você plantar, porque eu não entendi nada. Lufas. Deixa lá que eu vou plantar. Eu sou meio burrinho, Alexandrina. Eu vou plantar. Vou preparar um enxadão pra você lá. Ô, Alexandrina, eu vou te contar um negócio, ó. Sabe casa de barro? Se você rebocar com aquele barro branco e depois você pegar essa gosma da palma... Sei. Você, na verdade, você faz o seguinte, você deixa essa palma de molho num balde com água durante um mês lá, picadinho. Aí você pega essa água que vai estar cheia da gosma e passa na parede, ela fica impermeável para água, não passa água. Nossa! É, ela é igual uma tinta, assim, que não passa água. É, Valdomiro? Você já fez isso? Eu nunca fiz, mas eu sei que faz. Ah, tá. Assim, é uma coisa conhecida. Então ela é boa pra isso também, de impermeabilizante. Nossa. Aí, pessoal que tá construindo. Isso aqui também é bom pro cabelo. Diz que isso aqui é muito bom pro cabelo. Ah, é? É. Tipo babosa, assim? É. Mas pra fazer crescer ou pra deixar macio? Pra deixar macio. Macio, né? É. Olha quanta coisa que a palma tem, hein? Então. Palmas para ela. Palmas para ela. Só que essa daqui já tá... Essa tá dura. Essa daqui tá velha. Não, mas me dá esse miolinho que eu quero ver se dá pra comer. Esse miolinho não vai dar pra comer. Dá esse miolinho pra mim. Lá no onde que você arrumou isso aqui? Numa roça que eu fui. Olha. Mas tinha bastante? Não, se tivesse mais eu tinha trazido as novinhas. Tinha um pé só. Tá. Olha aqui. Deixa eu ver, então me dá um pedaço sem carne. Sem a coisa. É, então. Vamos ver. Normal. Dá pra comer. Dá pra comer, né? Ela não é velha, não. Gostosa. Isso aqui eu acho que é bom pra soltar intestino também. Isso aqui é? É? Ah, é conhecido isso? Esse visgo aqui é bom pra soltar o intestino. Esse visgo dela. Gente, essa planta é maravilhosa. Essa é. Na Bahia o povo vende muito isso aqui, sabia? Ah, é vendido? É vendido. Na feira? Não, assim, os fazendeiros que não tem em tempo de seca... Ah, tipo assim, vende, né? Vai comprar pra dar pro gado deles. Mas eles compram no pé assim, vai lá e corta, vai lá e corta, é. Na avó das meninas tinha de monte, ela gosta muito de onde tem pedra. Ah, é? Lugar que tem pedra. Sei. Porque aí ela fica sozinha ali, né? Ela fica sozinha na pedra. É, porque não nasce mais nada. É. E na avó das meninas tinha muita, era muita, não era pouca. Era muita que o pessoal ia pedir muitas frutas pra ela. E ela dava fruta pra todo mundo. Então, mas assim, isso aí é uma coisa que todo mundo come lá na Bahia. Na Bahia todo mundo come. Tá, porque aqui ninguém come esse negócio, né? A fruta? Não, a fruta não, tô falando na palma, né? É, mas lá na Bahia o povo só come assim, quando tá novinha. Aqui quando tá nova, Não, ela é novinha, bem novinha. Já vai lá, já tira e já cozinha. Mas ela vai ficar gostosa mesmo velha, você vai ver. Eu experimentei, ela já é macia, Alexandrina. Mas, ela é. Não precisa nem cozinhar muito. Acho que não. Agora vai ficar uma babeira ali na comida, não fica? Sim. Gosmenta. Ah, a gente vai tentar tirar um pouco da baba. Com que? Essa baba aqui é bom pro intestino. Já. Deixa a baba. Deixa com a baba. É. Já vai lá, já. Olha. Menino. Que que delícia fazer Paulo. Tá lembrando da Bahia, Alexandrina? Lembrando da Bahia, fica. Boas lembranças? Boas lembranças, boas lembranças. Era muita fartura a Bahia. Já cortei muita palma para dar para ovelha. E quando você cortava com luva? Como que era? Não, não cortava com luva, não. Não? Como era? Não. Eu cortava assim, ó. Pegava ela e fazia assim, um facão. E tá, mas como que você segurava ela? Assim. No lugar que não tinha espinho? É, no lugar que não tem muito espinho, ó. Daí você pega assim, ó, e corta. Ah, porque tem que fatiar pra dar. Tem que fatiar pra dar. Ah, pra ovelha tem, pra vaca não, né? É, quando a gente... Com a ovelha a gente fatiava porque para elas comer mais rápido. Mas se deixar elas comem desse jeito aí. Come também. Come aí, é porque a gente... Eu mesmo gostava de dar assim, já enchia a bacia e já dava fatiada para elas. Sim. Para comer mais rápido, porque já fazia efeito mais rápido e já, o leite já saía depressa. Pra tirar o leite do bicho? A mulher é vexada até pra fazer tirar o leite. Falando, a gente dava de tarde, todo dia de tarde quando não tinha água. Não podia deixar os bichinhos com fome. Uhum. Aí a gente dava de tarde, de manhã cedo já ia lá e tirava o leite. É muito gostoso cuidar dos animais. Alexandrina, tu vai fazer tudo isso? Ah, tá. Já não tá bom isso aí? Você não vai comer mesmo, né? Só eu com o Valdomiro, porque eu já vi que você não gostou disso. Não, mas vamos fazer... Eu vou comer, eu tenho certeza. Tu não vai comer, não? Eu vou. Ah, então... Nós dois vamos, é isso que eu falei. Eu já gostei, imagina. É. Não, ela não vai render muito, vamos fazer esse outro pedaço aqui. Ela não murcha, murcha? Ela vai diminuir bastante, Chico. É mesmo? Então é melhor fazer outro, então. Deixar só aquela lá pra plantar. Tá bom, porque ela já é velha, né? Ela já tá velha. Ela já tá no ponto de plantar aquela... É. Não quer usar o óculos, não? Não. Ela usa o dedo. Onde dói, ela tira o dedo. Aquele óculos de nada. É a mesma coisa? É a mesma coisa. Você precisa arrumar óculos novo, Alexandrina? Eu preciso, menino. Vai na farmácia e testa. Fica testando eles. Não, eu tenho que fazer exame de vista. Eu não faço nada. Eu vou na farmácia e pego e uso. Sério? Eu vejo qual que casa pra mim. Ah, é. Ô Alexandrina, o povo tá querendo que você tenha WhatsApp. Você não quer, não? Ai, você vai mexer com o WhatsApp, pelo amor de Deus. É, isso que eu falo pra turma, que você não quer, não. Não. E ó, é um conselho, você não vai ter paz, viu? Ah, não. Porque assim, se você recebe 10 telefonemas por dia, você vai receber 200 WhatsApp. Eu não tenho paciência de ficar naquele negócio lá, não. Zip, zap, zip, zap. Ah, é, que eu. Quem quiser falar comigo, fala de... Vem aqui, né? Não, fala conversando no telefone, já tá de bom tamanho. Eu quero saber de WhatsApp, não. Nossa, Valdomiro, que cara brava que você tá. Não, eu tô com medo dela, eu tô fazendo cara brava porque eu tô com medo dela... Ah, você tá com nervoso que ela vai machucar o dedo. É, no espinho. E nada. Mas se ela espetar, a gente tira o espinho, ela tira. Eu espetei na hora que eu tava tirando. A palma? A palma, é. Você tirou no sol quente? Por quê? Foi no sol quente. Nossa, não voa espinho em você, não? Porque voa? Voa. Jura? Vamos. Ele voa longe? Não, ele voa assim em você. Quando você tá assim no meio das palmas, não pode estar no sol quente porque aquele espinho vai voando em você. Ah, mas qualquer isso... lugar que você passa, vai fica assim, ó. Isso é crendice. Ah, voa porque você encosta nele. Não, mas era um pé só, eu não tava andando no meio deles. Tá. Nossa, Alexandrina, isso aqui vai dar pra nós e pras vacas. Será? Não, vamos fazer. Vamos fazer. Não faz, ela gosta de... Gosta de fazer, né? Já o negócio tá molinho, né? Belezinha. Não, mas é molinho aqui. Quando a novinha, essa daqui já tá velha. Ô, Valdomiro, eu vou falar uma outra coisa que faz com isso aí, que já me falaram. Faz isso aí, tira, bota em cima da... Quando você for fazer churrasco, tempera isso aí gostosinho e bota ali no churrasqueiro, cara. Pra você ver. Sério? É. Próxima vez, arruma umas palmas dessa e coloca aí. Aí você bota um temperinho. Bota o tempero nela e vai passar. É, porque aí é assim, você come carne, come um pouco disso, né? Dá uma contrabalançada, né? Aí ele tá com o celular no bolso. Ei, Valdomiro. É um levo. Mas agora ela fala brincando, Valdomiro. Antigamente ela falava sério. Agora ela tá falando brincando. Não, não tem jeito. Não tem jeito. Ela sabe que não adianta? É só que não adianta mesmo, né? Ai, tu é cabeçadura igual ela. Não, eu nem me toquei, cara. Não, você não se toca com nada, Valdomiro. Não fala assim do seu homem, Alexandre. Eu vou fora! É, Valdomiro. Eu vou comprar uma chupeta pra você. Ô, louco! O bebê não chorar? É. Acha uma sacola pra mim, por favor, pra poder... Se ele parar de fumar, acho que a chupeta é válida, né? É. É só que me faltava, né? Ué, mas se... só de noite, Valdomiro, não precisa ninguém ver. Não, Valdomiro, essa daqui você deixa aqui. Essa aqui vai plantar, né? Eu sei, eu vou botar um bagulho aqui dentro. Não, mas não vai dar certo, aqui tá rasgado. Já tá furado? Oh, Deus, agora. Não é, não é, Valdomiro. Ô, glória. Ela insiste. É. Pronto, aleluia. Nossa, aleluia, olha lá, aqui tudo. E agora, depois você passa o pano aqui, que pode ter espinho. Agora todos os temperos. Agora vamos pôr ela numa água. Pra que você vai pôr na água? Ué, Chico, tem que lavar. Tem que lavar isso aí? Tem que lavar. Deixa ela aqui dentro da água, quando eu corto os temperos, é. Mas você fazia isso na Bahia também? Fazia, claro. Passar na água. Claro, filho. Vamos deixar ela aqui dentro da água. É que eu acho que você tem mania de lavar tudo. Pois é, também. Até o que não precisa. Vai botar duas cebolas? Vai, né? Uhum. Tem muita palma, né? É. Não, tá que não tanta não. Mas eu vou pôr. É que refoga primeiro a cebola sozinha. Ah, agora eu gostei. Era esse palpite que eu ia dar. Primeiro você refoga a cebola sozinha. Depois é que põe os outros. Na banha de porco, claro, né? Na banha de porco não. Por que não? Porque ela vai ficar sebenta. Mas sebento com sebento combina. Você. Eu? Você. Eu? Ai, Jesus. Oh, meu Deus. Que banho de porco, menino. Ah, eu esqueci, eu ia trazer óleo de palma pra você. Ah, então, tá vendo? Só que é outra palma. É a palmeira. Ai. Tu não tem dendê, não? Dendê tem. Então, por que não faz com dendê, fia? Vamos fazer. Vamos botar um dendezinho. Vamos um dendezinho, peraí. Nem que seja só um pouquinho, né? Pra dar um só um pouquinho. Quer um caruru, então vamos fazer com dendê. Uau! Agora tá ficando bom isso aí. Já tava bom, tá ficando melhor. Lá como tá bonita, tá vendo? Tá bonita ali, viu? Nossa. Aquilo ali a merda tava boa. Você botou, não botou esterco? Aham, de galinha ainda. Ah, então, de galinha é forte. De galinha é, menino. Nessa cebola aqui também, ó. Uau, mas de olha, galinha. Dá pra ver que tá melhor. Pode o negócio. Tá bem. Muito lindo mesmo. Olha, Alexandrina, isso aqui será que não é uma espécie de uma palma que dá pra comer também? Já me deu vontade de comer isso aí. Deu? Então, de fazer isso aqui pra ver. Será que... Mas que... Isso tem espinho? Tem, piquititico, ó. Ó, bem pequenininho. Será que eu não como um pedaço pra ver? Pode pegar um pedaço? Pode. Essa daqui, ó. Vamos ver que gosto tem. Não pode ser veneno. Não vai cair aí e morrer. É azedinha igual... É mais azedinha que a outra. É? Delícia. Nossa, gostosa, Alexandrina. Então, olha que bonito. Isso o Valdomiro trouxe dali da casa de um rapaz e plantou aqui e pegou. Tu já comeu a azedinha que ela planta? Não. Parece azedinha, é gostoso isso. Nossa, olha. Delícia. É mais gostoso que o outro. Sério? Vamos fazer ela um dia? Vamos, espera. Tu vai pegar a salsinha? Não, salsinha não. Só isso tá. Só isso tá. Não, mas espere pra ver se eu não vou desaparecer. Ah, tá, você vai sumir? É, se eu ficar doente, ué. Não, você não vai ficar doente não, Deus livre. Não, porque eu comi ela sem saber o que é. Não, é uma palma. Não pode ser veneno. Faça em casa, vocês vão adorar. Essa comida vai ficar boa, Alexandrina. Tomara a Deus. Muito boa, muito da boa. Ainda que a gente vai botar um dendezinho, né? Nossa! Eu já tô com fome. E o arroz tá pronto já? Não! Valdomiro! Arroz só tem de ontem. Ah, vou comer de ontem então. Ai, ai. Eu vou... Agora eu vou tirar a água e vou picar ela. Ah, você não avisa eu, Alexandrina. Tem que mostrar. É verdade. Ah, Alexandrina, põe a água de novo aí. Pelo amor de Deus. Você mata o Chico Abelha assim. Olha, aqui tá bom, Chico. Tá bom, vai. Olha lá, Chico. Corre a água da palma. Ai, tá bom, caramba, eu nem vi nada aí. Que tu não viu, não, tu tá lendo? Você botou um nada já. Aqui. Ah, é cubinho assim, é? É. Agora você... Ah, tá. Essa aí você não vai tirar a casca porque ela é nova, não, né? Não, essa daqui é nova. E aquelas dali eu já tirei a casca, Chico. Essa daqui é novinha. O que você tem, Zulu? O que você tem? O que você quer, Zulu? Eu quero ver logo isso aqui pronto. Você quer ver ou você quer experimentar? É isso aqui logo pronto que eu quero. Não, mas isso aí vai ficar... Não vai nem caber naquela panela, Alexandrina, vai? Será que não? Olha que vai... Cabe. Não, cabe sim. Vamos agora. Pronto. Vamos pôr sal. Como pôr o sal? Você põe o sal primeiro, Ana? É. Põe o sal com a cebola. Ah, tá, pra fritar. Pra fritar. E um pouco de óleo. E o dendê que você vai botar aqui, hora depois? Depois, quando ela já estiver toda temperada, por último põe o dendê. Tá. Então, contra a minha vontade, você vai botar óleo de soja. Só um pouquinho. Porque o Chico queria banha, mas ela não quer. Que banha! Porque a Alexandrina não gosta de sebo. Ela vai ficar muito gordurinha. É. A Alexandrina só gosta de carregar banha, mas botar na comida não, né? A banha eu tô carregando porque não tem jeito. É. É muita banha. Como o Chico anda sem banho, ele precisa o Chico adora uma banha. Aí vou pôr pouco, porque eu vou pôr azeite de dendê. O pouco dela, já vi quanto é. Muito pouco. O pouco é muito. O pouco com a Alexandrina é muito. É muito. Salzinho. Isso aí vai ser pouco. Vai, né? Vai. Então deixa eu pôr mais um pouquinho. Depois se precisar põe mais. Sim, senhora. Agora frita bem a cebola. Frita até ficar morena ou é aqueles... É, até ficar morena. Vamos ver que morena é esse. Que morena. Mas você fazia assim então lá? Aham. Fritava assim antes a cebola. É, frita antes da cebola. Porque tem umas comidas que você não frita a cebola e já vai... Já joga logo tudo. É, mas essa frita. Mas essa aí amanhã frita primeiro a cebola. Porque ela já não tem muito sabor, né? No negócio. Aqui, ó. Olha que cheiro. Cebola cheira, né? Já chama uma farofa aqui. Tu queria comer farofa, não era palma não, né? Não, é que a cebola já chama uma farofa. Ah, é? A cebola é. Você gosta de uma farinha? Quando a cebola tá fritando aqui, assim. Nossa. Agora eu vou pôr a palma aqui, viu? Já põe a palma direto. Já põe a palma aqui direto. Nossa, finalmente a Alexandrina queimou um pouquinho da cebola. Olha, queimou mesmo. Tá vendo? Palmas para a Alexandrina que queimou a cebola. Vamos ver, palma. O que é que você vai dar aqui dentro? Eu quero só ver. Gente do céu, essa comida assim, metade de quem tá vendo não vai querer comer por causa dessa baba. Sério? Com certeza. Ou então vai dizer assim, ah, eu não como aquilo ali por causa dessa baba. Vai dizer por causa da baba, é. Olha, olha. Parece uma saliva de vaca mesmo. É. Não parece? Parece. E aí, fica bastantinho aí, não? Fica. Como que é? Eu vou agora e já vou pôr os temperos aqui, viu? Os temperos aqui é o quê? O seco ou os molhados? Eu vou pôr o seco. É, pimenta do reino, tempero baiano. Olha, não vou medir. Tempero baiano? Olha aqui, tempero baiano. Um pouquinho de pimenta do reino. Pimenta do reino. Olha, tá aqui em cima do tempero baiano. Tá vendo? Tô vendo. Tô filmando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Agora eu quero ver na hora que você colocar os pimentão aí que vai ficar bonito. Nossa, vai. Deixa eu pegar aqui. Caraca, cada hora a barba sobe mais. Vamos pôr o tomate. Vai sobrar muito essa comida. Ou vai acabar toda, ninguém vai... Ou vai acabar toda. A tomate. Pimentão verde. Você fala o tomate ou a tomate? O tomate. O tomate. Pimentão verde. Mas eles estão doidos. Pimentão amarelo. Amarelo. Olha, gente. Que beleza. Quando você mexer isso, eu quero filmar, que vai ficar lindo. Agora, pimentão vermelho. Vermelho. Tá vendo? Sim. E... falta ainda? Cebola e coentro. Ah, já vai esse também. É. Aqui do lado, cebola e coentro. Cebola e coentro. Vou dar uma filmada e você mexe, que vai ficar lindo. Olha. É. Ficou bonito? Maravilhoso. Vamos ver se vai ficar gostoso. Afunda na baba lá. Mete a colher na bala. Agora, daqui a pouco eu ponho... Quando eu ver que ela tá cozinhada, eu ponho azeite de dendê. Deixa eu ver o gosto disso aqui. Se a baba deixar eu experimentar, né? Quero ver se eu experimentar isso. Olha, olha. Ela não para, né? A baba não... Não para. Tá, tem que pegar a colherinha pequena, acho. Diga lá, Baiana. Tá bom. Tá bom? Uhum. Menino, faça em sua casa, você vai adorar. Ah, gostou, né? Menino. Tu gostou, Alexandrina. Eu vou pegar uma colher pra você experimentar. Olha que lindo. Mas já tá gostoso? Uhum. Mas não vai cozinhar mais um pouquinho? Vai. Assim? Vai, Chico. Se bem mas que ela assim já deve estar bom, viu? Eu tô falando pra você que ela tá boa. Olha. Não, olha o bonito, colorido. Tá igual o que eu vi na televisão mesmo. Você viu isso na televisão? Eu vi. Que o moço comia com tapioca. Lembra que eu falei com você? Sei, tá. Eu vi o moço fazendo. E ele pegava tapioca assim, enchia a tapioca e comia com a tapioca. Entendi. Mas você, quando fazia na Bahia, não fazia com pimentão e todas essas coisas, né? Não, não, porque não tinha. Fazia com cebola e os temperos. Fazia com cebola e com... E o cheiro verde. E o cheiro verde. Ah. E colocava colorante pra ficar... Colorante. Mas aqui eu não vou colocar porque ela tá muito bonita. Ah, já tá lindo assim, não precisa não. Nossa, não precisa. Gente do céu. Isso aí com arrozinho, ó. Olha aí, também ela tá mudando, olha. Por isso que tem que deixar ela cozinhar, tá vendo? Aqui, ó. Ah, ela vai mudando de cor, né? Ela vai mudando de cor. Ela fica com cara de quiabo, ó. É. Tirando a barba, quiabo. É, tirando a barba, quiabo. Deixa eu pegar uma colherinha pra você experimentar. Então filme eu, vai. Gente. Fica aqui, fica aqui. Ó a barba, Olha, como a gente é vexado, apressado... A gente quer experimentar logo pra ver. Vai comer cru e quente. É. Mas o sabor é bom. Tá boa. Dá vontade de comer tudo, né? Uhum. Pode comer tudo? Pode comer tudo, pode. Tem mais lá na panela que tá cozinhando. Isso aqui é bom, né, Alexandrina? Olha... Os carnívoros vai faltar carne. Vai. Mas pra quem gosta de verde, tá bom. Olha, Alexandrina, eu vou comer tudo. Come tudo. Aprovado. Nossa! Tem que comer com guardanapo, senão ó. É, né? Ó, gostei. Gente, façam na sua casa. Façam na sua casa que vocês vão adorar. Olha que prato bonito. Vocês não vão se arrepender. Alexandrina, eu não cozinharia mais não, sabia? Porque aí, se cozinhar mais, ele vai perder a cor. Ah, então vamos pôr o azeite de dendê. Isso, põe o dendê. Nossa, tem o dendê ainda, gente. Que maravilha. Quer que eu pegue aí antes que caia tudo? Alexandrina, não. Não. Ai. Esse é do bom? É. Esse é do bom. Ah, olha lá, vamos botar um dendezinho. É, esse daqui é do bom. Pra dar um gosto. Esse é do bom. Ele escutou, olha lá ele chegando. Valdomiro! Onde você tá, inseto? Ai, que cheiro! Valdomiro, ficou bom o negócio. Ai, você vai fazer com entender. É. É, o Chico deu palpite e ela escutou. O Chico deu palpite. Hoje ela escutou. Não, porque é um caruru, então vamos fazer um caruru com azeite de dendê. Já que é meio baiano isso aí, né? Vamos botar as coisas que tinha lá. É, deixa no trem que tá bom. É, eu senti o cheiro não, é. Quer experimentar, Valdomiro, agora? Não, agora não, né? Ele não gosta de experimentar né, antes, né? É nós que é apressado. Não, mas nós já experimentamos. A gente já experimentou e a gente já vai. E eu acho que tá bom, porque ele, se cozinhar mais ele vai perder essa belezinha. Vai ficar aquela coisa xoxa. E não põe água, viu? Nossa, fica parecendo uma quiabada. Não põe água. Parecendo uma quiabada, é. Oh, meu Deus do céu! Olha o cara na frente! Dá-me paciência. Quem te me der força eu mato. Dá-me paciência, Senhor. Ela não desliga, né? É uma criança cuidando, sabe? É uma criança cuidando de outra, né? Porque não, eu não. Alexandrina, você também é criançona, vai? Eu não, Deus que me livre. Igual a Valdomiro eu não sou, não. Valdomiro é criança demais. Olha lá, o cheiro da palma já atraiu os vizinhos. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, tem que bater palma para chegar aqui. Olha lá, palma! Bom dia, vizinho. Ah, é batata? Oi, é batatinha calabresa? Ah, bom dia, bom dia. Eu vou... Dá para a Patrícia comer também. Experimenta aqui, Patrícia. Ah. Quer experimentar? Aliás, você quer experimentar isso? Eu quero! Na barriga, tá bonito! Vamos ver se a visita vai bater palma ou vai dar um... Ó, vou falar a verdade. É. Tá cheiroso, um arroz. Não tá gostoso o cheiro? Tá cheiroso mesmo. Deve estar quente, cuidado. Né? É, aguarde, espera um pouquinho. Nossa, esse arroz tá triste, hein, Alexandrina? Eu vou fazer arroz. Tchan, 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 tchan. Tirando na barba. É interessante o sabor, não é? Gostoso, hein? É gostosinho, né? Tô falando. Gostoso, gente. E diminuiu a barba, acabou a barba. A barba sumiu. É. Até uma hora que a barba acaba mesmo. Ela acabou mesmo, né? Oh, vai, né? Porque você não pode comer. Então, eu acho que isso aí combina com muitas coisas. Assim, sabe? Uma batata, um arroz. Isso deve ficar legal no pão, uma rodelinha de pão. É, no pão. Com azeite. Em cima do pão com azeite. E pimenta, né, Chico? Ah, azeite e pimenta. Vamos pôr no pão. Vamos pôr no pão. Bom, hein? Uma delícia. E olha o cheirinho. Olha o cheiro, vai. O cheiro é delicioso, né? O cheiro tá... Mas a gente botou um óleo de dendê aí. Ah, tá, isso que eu ia falar. É, o dendezinho. Lembrando a carajé que eu amo. A gente experimentou sem o dendê, agora deve estar melhor, eu acho. Com o dendê fica melhor. Gente, que delícia. Gostou mesmo? Gostei. Aqui, ó. Alexandrina, vamos plantar agora? Vamos, a gente vai plantar uma ali. Já que tá com barriga cheia, a Alexandrina vai explicar como planta a palma. Peraí, deixa eu comer meu pedaço de palma. Não, tá bom, então tá legal. Depois eu vou experimentar com arroz também, viu? Eu sei que o arroz tá com a cara feia. Não, olha que tristeza esse arroz, gente. Ainda sai da geladeira. Não, é que eu tô nessa casa, eu tô acostumado com o arroz de Valdomiro. Xixi, aquele arroz fresquinho é outra coisa, bicho. Esse negócio aí é uma... Mas o Valdomiro tá na operação preguiça, eu acho. Ninguém pediu pra mim. Se o Valdomiro, faça um arroz caprichado pra nós experimentar. Você escutou eu gritando na rua? Era pra isso. Era pra isso, Valdomiro. Mas você demorou. Alexandrina, pra quem não ia comer, você comeu pão, comeu com arroz. Comi com arroz, que é uma delícia com arroz, gente. É? Faz em casa. Pode comer com arroz vermelho. Vamos plantar a palma lá, Alexandrina. Vamos embora. Vamos. Cadê ela? Cadê a enxada? O Rodomiro tá lá embaixo? Não, eu cavo com a coisa. Com a colher? Com a colher. É. A colher. Colher. Mas a terra é boa assim aqui? É, a colher de pedreiro. Eu vou lá pegar mais batata. Ah, vai ser aqui? Aqui, ó. Tu vai entrar lá dentro? Eu vou. Já entrei. Opa. Aqui, tá eu vou plantar aqui no cantinho. Porque depois eu vou plantar feijão de corda. Ah, deixa ele subir na parede, isso mesmo, é. Fica pertinho. Aqui, ó. Aqui, ó. Ela é plantada assim, ó. Aqui tá bom o buraco, ó. Tá, só esse pouquinho só que esse enfia? Pouquinho, é. Mas como que não é pra plantar, fia? Como que não é pra plantar? Assim, é. Ó, assim. Não dá certo. Porque no que a água acumula, a água fica aqui debaixo e vai apodrecendo ela, entendeu? Agora aqui, ó, é assim que planta. Lá não tô vendo diferença nenhuma, Alexandrina. Que não tá, Chico? Juro, eu não tô vendo nada. Olha cá, ó, ó, aqui. Aqui você plantava outra, lá na Bahia aqui plantava outra. E aqui plantava outra, filhinha. E daqui pra aqui a gente plantava outra. Não pode plantar uma junto com a outra, assim pertinho. É, não pode plantar perto, mas ela é. Virada pra um lado ou virada pro outro, eu não vi que... Não, assim, o certo é plantar ela assim. Tá, então enfia um palmo mais ou menos pra baixo. Palmo. É, não precisa muita. Bom, muita coisa. Eu não entendi. Se vocês estão assistindo e entenderam, explica aí porque eu não entendi qual que é a diferença. Chico não entende nada. Porque essa baiana aqui tá me fazendo ficar muito confuso. Vamos lá. Nossa, mas a horta cresceu aqui, hein? Olha, tem um pé de... O que que é, melancia? Aqui é machixe. É machixe. Ali é chuchu. Chuchu. Aqui é... Gengibre. Gengibre. E aqui é piracá. Piracá. Tá lindo o piracá. É, piracá tá lindo. E aqui é pimentão. E aqui é favaca, né? Aqui a favaca ou manjericão, né? Não, a favaca. É, aqui eu chamo de manjericão isso, Alexandre. Ah, é? E aqui é um pé de mato. Vassoura. É. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá que agora a gente vai fazer tempero baiano. Não, agora nós vamos dar abraço. Ah, é? Eu tenho um monte. Você tem abraço? Tenho um monte. Eu também tenho muitos. Eu tenho muitos. Vamos fazer aqui ou lá em cima? Lá em cima. Vamos fazer lá em cima, vai. Deixa eu levar esse banquinho. Pô, tem que levar a cadeira, né? Porque tá aí desde aqueles dias? Desde aquele dia. Acredito, tomando chuva, sol. Bom, é porque amanhã a gente vem pra cá, basta levar um. Só um já dá? Só. Amanhã a gente vem cozinhar aqui. Tá bom. Ai, Júlio. Vamos que tem um monte de abraço. Vamos nos abraçar. Você acredita que eu... Ontem, uma mulher trouxe uma soda... E ela trouxe a soda boa que eu bati o sabão na mesma hora que já endureceu? Então é a soda mais forte, né? Forte, forte. Era ela marca, que marca era? Ah, tá ali o nome. Vamos ver. Aonde? Aqui. Aqui pra mostrar pra você. Mas não tem marca? Tem. Claro que tem. Não tem, Alexandrina. Isso não é de marca, não. Chico, que não é o quê? Olha aqui. Tô te falando que não é. Tá escrito aqui. Ah. Então... Aqui não é a marca? Não, isso aí é... Alguém embalou, alguém comprou essa soda e embalou ela. Então, mas no lugar que ela comprou... Você tem que comprar ela aqui. É. Na mesma hora o sabão já endureceu. Você tem que comprar aqui. Essa soda deve ser uma soda mais forte. É. Isso aí não é marca assim, comercial. Tá. Isso aí o cara compra e embala, entendeu? Ah, tá. Deixa eu tirar daqui pro Zulu. Ah, Zulu, né? Não vai morrer. Ou soda na barriga. Mas eu bati o sabão? Na hora. Na hora o sabão endureceu. Então, gente. De abacate. A soda. É a soda. Olha o de mamão que eu fiz. Como que eu vou saber se ele é bom? Aqui, ó. Ah, ele é diferente, né? Aí, ó. Tá vendo? Olha. Mas esse aí você fez com a soda da outra. Eu fiz com aquela que sobrou, você comprou. Que sobrou. Tá. É, aquela que você comprou. E ele endureceu. Ó. Mas ele demora uns dias, né? Demora uns dias, mas com aquela soda que eu fiz ontem, na hora. Na mesma hora ele já endureceu e já deu pra cortar. Tá. Eu já cortei. Já o que a Ana falava, né? É o que a Ana falou mesmo. A soda tem que ser boa. Tem que ser uma soda boa, é. Valdomiro, você não vai aparecer no vídeo? Hoje não. Ele não quer. Tá tímido, Rodomiro? Tá com vergonha? Bom, pessoal, nós ficamos 15 dias no longe de vocês, mas cá estamos de volta com voltamos, tudo, gente. Força total. Até o Murilo voltou, olha ele. A fotinha dele que ele tá na creche. Até o Murilo voltou. Então, gente, hoje nós fizemos uma coisa que a Alexandrina não ia comer, né? Então, fez uma cara meio esquisita, mas no fim ela rapou o prato, comeu com pão, comeu com arroz, comeu puro e adorou. Ah, nossa, tava uma delícia. Caruru de palma. Olha, uma coisa que a gente não falou, acho que não gravei. Tem uma hora que você tá cozinhando e a baba quase que desaparece. Então, assim, aquela baba, aquele aspecto feio, ele vai embora, né? Então ela vai ficar como se fosse um refogado de legumes, assim. E quem não gosta de baba vai poder comer também, porque ela vai embora, né? Acaba a baba, né? E olha, ficou muito legal com a óleo de dendê também, né? Nossa, ficou uma delícia. Uma delícia. Gente, façam na sua casa, que eu não sei, olha, a minha intuição tá falando que essa é uma comida saudável. Essa tal de palma, ela deve ser boa para muitas coisas. A gente, você mesmo falou, né? Bom para o intestino, né? Para o cabelo. E os animais, se os animais comem, olha, os bichos invadiam, né? Invadia as rosas. As rosas para ir comer palma. E a gente lá na Bahia comia também. E agora vocês podem comer também, gente. É uma delícia. Olha, vocês viram a Alexandrina plantando lá, é facinho, é só plantar isso aí, porque isso é uma coisa, uma planta forte, rústica, ela não exige cuidado. Aí vocês podem ter ela lá na sua casa, de enfeite. Não precisa nem molhar. Né? Porque ela tem água dela mesma, né? Então, daí tem os figos que ela vai dar também, né? Tem os frutos e tem a comida. Então, olha... super utilidades, que eu tenho certeza que alguém que vai ver esse vídeo vai falar mais utilidades dessa planta, viu? Bom, gente, então agora muitos abraços. Você fala os seus primeiro? Fala aí, Chico. Você... Fala aí. Fala aí, Chico. Eu começo daqui? Você vai falar desse também, não? Desse também. Vamos falar desse primeiro, então. Ah, tá. Cadê a estatuazinha? Tá com vocês já? Olha lá. Essa aqui? Então tá bom. Então aqui teve uma pessoa, um casal, né, de São José do Rio Preto, o Chile, a Chile e o Vicente, que vieram visitar a Alexandrina. E me deu o Divino Pai Eterno, que eu muito queria essa imagenzinha. Você queria? Eu queria, queria sim, essa imagenzinha, ela me deu. Será que ela trouxe de lá? Ela foi na Aparecida. Ah, ela comprou em Aparecida. Ela comprou em Aparecida, olha, gente. Adorei. Como é que é o nome dela? Chile e Vicente. Chile e Vicente. Adorei o presente que vocês me deram. E ela deu duas receitas que a gente vai ver se a gente vai fazer. Tem um tal de bolo d'água aqui que eu já achei interessante. E tem um bacalhau diferente. Depois a Alexandrina vai estudar isso aqui. Vai testar para não fazer feio no vídeo. Aí a gente vai ver se faz esse... Chile e Vicente, um abraço. Abraço para vocês de São José do Rio Preto. Lugar quente para burro. Quente igual a Bahia lá, viu? Bom... Nani, Nilza e Krau de Curitiba. Um abraço, Nani. Ah, tem um Paulo também de Curitiba, que eu não sei se é o mesmo. Paulo de Curitiba. Porque tá separado aqui. Ah, tá. Tereza da Silva de Portugal. Um abraço, Tereza. Um abraço, Tereza. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua ligação, pelos seus comentários. Obrigado. Janaína e Maria de Fátima de Minas Gerais. Um abraço. Um abraço, gente. A Marlene do Recife. Um abraço. Um abraço. A Neuza e a Mariana de Campinas. Um abraço. Abraço. E a Lucineide e a Crotildes de Pesqueira, Pernambuco. Um abraço. Um abraço, gente. Pesqueira, cidade dos doces que eu conheço e da renda renascença. Bom, aqui tem mais abraços, mas vou deixar para outro vídeo, né? Então, agora tem uns abraços do Chico. Mas antes do abraço do Chico, eu quero falar uma coisa. Você já reparou como eu estou lindo hoje? Diz ele, diz ele. Mas você não tá vendo? Eu aqui, ó. Ah, tá todo chique. Eu tô chique. Sabe quem me deu essa blusa? Ana Padovani. A Ana tá viajando. Obrigado. Ela viaja na Maionese sempre. Não, ela tá em Minas. Acho que é em Minas que ela tá. Mas antes ela ligou pra mim pra falar que tava viajando. Ela viaja sempre. Viajando. Um abraço, Ana Padovani. Que Deus abençoe a você, a sua viagem, toda a sua família. Amém. Olha aqui, ó. Olha. Primeiro dia já sujei, claro. Criança usando roupa nova é isso que dá, né? Por isso que eu falo pra minha mãe, bota roupa velha em mim. Eu não gosto de roupa nova, é um saco, é muito ruim. Então mesmo. Você quer ganhar presente com roupa velha? Eu quero, eu adoro, adoro brechó, essas coisas, é muito bom. A roupa já vem gasta, usada. Ela já cai melhor no corpo, assim, sabe? Isso é estranho. Bom, eu não sou estranho, não. Sou Chico Abelha. Bem, não. Bom, um abraço para Rosângela e sua mãe, Dona Antônia, na cidade de Santos. Sucesso na sua cirurgia, Dona Antônia. Um abraço, Dona Antônia. Espero que a senhora não tenha feito. Deus ajude a senhora na hora da cirurgia. Amém. Que Deus abençoe a Dona Antônia que vai fazer uma cirurgia. A Mariaglo e o pessoal que nos assiste lá de Mogi das Cruzes. Abraço! O Daniel Cardoso de Vitória da Conquista, Bahia. Abraço, Daniel. Neuza Fernandes de Várzea Paulista. Abraço, Neuza. Lourdes de Anápolis, Goiás. Abraço. Ana Carol de Cajuru, Goiás. Abraço. Não, Cajuru, São Paulo. Desculpa, Chico. Abraço. Lolinha Pereira de Diadema, São Paulo. Um abraço. Luciane Mariano do Paraná. Um abraço. Diane de Berlim. Um abraço. Raquel e Gilmara de Itabuna, Bahia. Um abraço para vocês. Terezinha Pereira do Recife. Um abraço. Zélia Trindade da França. Um abraço, Zélia. Maria Moreza de Santo André. Um abraço, Maria. Roseli Duarte e o Miguel, que tem 6 anos, que nos assiste lá de Juquitiba. Um abraço. Um abraço, gente. A Flávia e o Fabrício de Cachoeirinha, Rio Grande do Sul. Um abraço. A Cagona de Curitiba, Paraná. Um abraço. O nome é esse mesmo, ela me deu esse nome, eu tô repetindo. Um abraço, Cagona. Parabéns pela coragem de usar esse nome. Um abraço. A Eliana Rafu e toda a galera de Itapema, Santa Catarina. Um abraço. O Jeremias Neto de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço, Jeremias. O Fabiano, a Lena e o filhinho deles, Vitor, de 11 meses, que nos assistem lá de Blumenau, Santa Catarina. Um abraço para a família. Dona Maria Margarida, de 71 anos, que nos assiste lá do Ceará. Um abraço, Dona Maria. Marluce Modesto, de Salvador. Um abraço. A Maísa do Japão, que assiste todos os nossos vídeos e quando ela acaba, ela repete os antigos e diz que não enjoa. Um abraço, Maísa. Eu, a Yumi e seus pais que nos assistem lá do Japão. Um abraço. Arigato. Gustavo Neto de Suzano, São Paulo. Um abraço. Jorge Cristóvão do Rio de Janeiro. Um abraço. E a... Oh, meu Deus do céu. Olha lá. A Gilda, o Ribamário, seus esposos e a filha Kelly Chiara de Campina Grande, Paraíba. Um abraço. E agora eu vou parar para deixar para outro vídeo, gente, porque senão nós não vai conseguir falar tudo. Você tem mais abraço? Um abraço para Vanessa e o Miro e o filhinho dela. Lá de Bertioga. De Bertioga. Um abraço. Um abraço para vocês, amigos da praia. Fale. Um abraço para Dona Nadir e a Lívia. Um abraço. Um abraço pra... Essa semana me ligou uma moça de Salvador, você acredita que eu esqueci o nome dela? Não é a Sônia que... Não, é outra de Salvador. E o Valdomiro não estava aqui para anotar. Mas eu vou mandar um abraço para quem... Um abraço para Salvador inteiro, para aqueles baianos. Um abraço para Salgadalha, para o pessoal Salgadalha, para Neta, para Dona Bezinha, para o Raimundo... Que mandou o sebo de carneiro pra gente. O sebo de carneiro? Cadê o sebo de carneiro? Onde que tá? Aqui, é esse aqui? Não. Ah, esse aqui é o comercial. Esse aqui é o comercial. Nós queremos o natural. Mas quem que é essa pessoa que mandou pra nós, Alexandrina? O que? O sebo? É. O Raimundo, tio das meninas. Mandou da Bahia? Da Bahia. Não acredito, isso aqui veio da Bahia, gente. Isso aqui veio da Bahia. Ah, foi a Alaine que trouxe. Foi a Alaine que trouxe. Aí, gente. Que eu vou mandar um pouco pra Adriana passar no pé dela. Alexandrina, então explica pra gente. Ó, o sebo de carneiro, ele parece um pouco de vela. Parece uma parafina. Cera, parafina, isso. Parece uma parafina, gente, mas é sebo de carneiro. Gostoso. Eu não gosto. Que delícia. Que é bom pra osteoporose e tendinite. Reumatismo. É bom pra muitas dores no corpo. É pra coisa de osso, articulação, né? Rachador no pé? Também. Você vai rachador na cabeça, né? Quando tem a cabeça rachada, não adianta. A do Chico. A minha não. Olha, gente, vocês derretem ele num vidrinho dentro do micro-ondas e passa e enfaixa ele com faixa. Peraí, faz de conta que é aqui, vai, mostra aqui, vai. Faz meu pulso aqui. Peraí. Mas tem que esquentar antes? Tem que esquentar no micro-ondas. Pra derreter. E você passa bem mesmo pra derreter. Aqui agora você pega uma faixa, olha. Tá, pra ficar, manter pra quente. Ficar, manter quentinho. Ah, é, tá. Porque no outro dia não vai levantar cedo e também não precisa molhar cedo. Uhum. Quem for levantar cedo, paciência. Tá bom. Vai ficar um fedorzinho, mas não tem problema. Não é, ela acha que é fedor, não sei porquê, mas... É, mas não, é um santo remédio pra dor, papel rachado, pra tudo, gente. Se vocês estiverem em casa, vocês não joguem fora, porque isso aqui veio da Bahia. Então, eu vou levar pra Adriana, que ela tá com tendinite, que ela estourou o pé, que andou, correu muito demais, e agora está... Eu vou botar a foto aqui pra vocês verem, ela está paralisada, não pode andar. Não pode tocar violão, gente. É, não pode tocar violão pra nós. Ah. Mas eu vou levar pra ela um pouquinho, que a Alexandrina arrumou, tá bom, gente? Tá bom, gente. Então, até a próxima, gente. Até um bom final de semana pra vocês. Não vai ter mais, né? Vai. Daqui a pouco? Daqui a pouco nós vamos fazer mais 2 vídeos, calma, calma. Tá bom. Gente, quem não foi abraçado, se sinta abraçado. Abraçada, porque nós estamos abraçando vocês tudo. Muito obrigado por nos assistir. Deus abençoe a cada um de vocês, lembrar da gente. Isso, desculpa, eu não consigo responder todos os comentários, não dá tempo. Quem quiser ajudar a casa da Alexandrina, a Alexandrina não comprou ainda, nós vamos botar os dados no fim do vídeo. E muito obrigado para aqueles que já contribuíram, que muitas pessoas estão contribuindo. Deus abençoe a cada um de vocês. Amém. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, gente. Um abraço para Ivana e para o Betino, que assiste nossos vídeos. Ah, é? A gente esqueceu, ó. Não pode esquecer. Não pode esquecer da Ivana, mas do Betino. Sim, sim. E a Ivana um dia vai fazer uma receita, né? Ivana, a gente vai estar convidando você para fazer uma receita aqui na casa da sua mãe, viu, Ivana? Vai pensando. Vai pensando.